A ministra da Saúde, Nísia Trindade, descartou hoje uma emergência nacional em relação à dengue. Segundo ela, o país vive epidemias locais. A ministra deu a declaração durante o início das atividades do Centro de Operações de Emergência contra a Dengue em Brasília. Integrantes de todas as secretarias do Ministério da Saúde vão planejar e orientar as ações de enfrentamento da doença. Nísia Trindade afirmou que não há emergência nacional em relação à dengue. Nós temos situações epidêmicas em alguns municípios, né, como é o caso do Rio de Janeiro, como é o caso do Distrito Federal, que decretou também emergência, o estado do Acre, Minas Gerais. E nesse momento nós temos uma concentração nas regiões Sudeste, Centro-Oeste e Sul, no caso do Sul, mais o estado do Paraná. Então, isso não caracteriza um quadro de emergência nacional, não caracteriza uma epidemia em nível nacional, mas nós falamos sim de surtos epidêmicos ou epidemias em nível local. Também neste sábado, a ministra debateu o aumento da produção de vacinas da dengue no Brasil com o diretor do Instituto Butantan, Esper Calas, e o presidente da Fiocruz, Mário Moreira, e se reuniu com prefeitos de capitais. A partir da próxima semana, o Ministério da Saúde deve distribuir imunizantes para a rede pública em 16 estados e no Distrito Federal. Foram escolhidas 521 cidades com mais de 100 mil habitantes que têm alta transmissão de dengue. Crianças e adolescentes de 10 a 14 anos vão receber a vacina. São duas doses com intervalo de 3 meses. Neste sábado, foram realizadas ações de combate à dengue em vários estados e municípios. Na maior cidade do país, as 471 unidades básicas de saúde abriram para testar quem está com sintomas da dengue. O resultado foi positivo. Hoje eu vim fazer o teste e deu positivo. Na contagem parcial de janeiro, a cidade de São Paulo teve 1.792 casos, pior número para o período desde 2016. Acre e Distrito Federal decretaram situação de emergência por conta da dengue. Já a cidade do Rio de Janeiro e o governo de Minas Gerais decretaram epidemia. Na capital mineira, estão sendo abertos centros de atendimento exclusivos para pacientes com sintomas da doença. O governo do Distrito Federal montou tendas para atender pacientes. O Brasil registrou em janeiro 243.721 casos prováveis e confirmados de dengue, aumento de 160% em relação a janeiro do ano passado. 163 mortes estão sendo investigadas. As mortes confirmadas caíram de 61 em janeiro de 2023 para 24. O Brasil está vivendo, na verdade, o pior ano de toda a série histórica em relação à epidemia da dengue, desde que o vírus começou a circular aqui na década de 80. Uma primeira explicação é a questão climática. Nós estamos tendo uma antecipação das ondas de calor, com ampliação de áreas que, além do calor, também tem chuva. Tem a questão também da circulação do sorotipo 1 e principalmente do sorotipo 2, levando a essa explosão no número de casos. A prevenção da dengue é feita com a eliminação dos criadouros do mosquito, numa parceria entre população e poder público. Os sintomas da doença são febre alta, dor atrás dos olhos, na cabeça, nos músculos e no abdômen, além de manchas na pele. Para evitar mortes, é fazer um treinamento adequado dos profissionais de saúde que atuam no SUS, por exemplo, hospitais particulares, muito importante os hospitais particulares, para que eles consigam fazer o diagnóstico adequado, o diagnóstico rápido, principalmente do potencial de casos que podem evoluir para a gravidade.